sei se já me consegues ouvir. Pronto. Boa noite, mais uma vez, pastão. É verdade, tempo de velocidade e tal, uma pista fantástica, os cabuzinhos engraçados, os teus carros a rondarem os 340 km/h no máximo. Vai, espero ver muitas ultrapassagens e isto hoje vai ser pé a fundo. Mais rápido mesmo, não é? Nível de reta, não é a maior reta, porque acho que o Baku bate esse recorde, mas toda a pista só se trava ali em 1, 2, 3, 4, 5 momentos, 6, vá no máximo. Falássemos mais cedo e havia aí tempos para toda a gente. Ui! E se calhar isto a anunciar que a volta mais rápida era do Qualda, no momento em que o limite mete a volta mais rápida a pouco mais de 3, 4 milésimas de diferença, um bocadinho mais. Máquina. Numa altura em que temos a malta do chat a dizer boa noite, já agora boa noite a todos, o Rafa Martins pergunta porque é que está tanta gente fora, isto porque temos alguns pilotos que receberam qualiban por causa de alguns incidentes que houve na corrida passada, receberam qualiban, daí estarem de fora. Não sei. Uma opinião do chat, digam só uma coisa. Ouvem o pastelão, ouvem-me a mim, ouvem os dois. Não, o Costa diz que é dia do domínio do Garcia no óbvio. Ok, o pastelão não, portanto não te estão a ouvir, pastelão. Nem a ti, nem ao jogo. Pastelão, nada. O jogo agora ok. O Garganho diz que o jogo está ok. Agora já tem som de jogo, ok? Já se ouve. Portanto, pastelão. Agora sim, já gastou. Oi? Já ouvi o pastelão, moto? Gostei agora. É, agora já estou on. Já ouvi, já. Já estamos já aqui, tudo operacional. Olha, então, basicamente, maltinho, pedimos imensa desculpa. Vocês não puderam ouvir a voz do pastelão aqui no início, como faz naturalmente aquela abertura da corrida, né? Fala um pouco do circuito, faz um pouco de detalhe. Pedimos desculpa, é o vídeo que já está na breve. Em breve, vamos ter um pouco de atenção. Temos o Otto com o melhor tempo, o Cândido já marcou tempo novamente. É o melhor, já também marcou tempo e fez um 20.661, muito próximo do outro. O limite também ali, muito próximo do Coalda, em terceiro e quarto, respectivamente. Portanto, vamos ter uma qualificação animada. Esperemos que sim, que tenham uma corrida bastante, bastante animada. Olha, entretanto, baixa só um pouco o som do jogo, está aqui uma coisa muito forte. Que é mal focado, que é mal para vocês ouvir as nossas vozes, portanto... Ok, já está. Já está tudo a funcionar, que é assim que se quer. Entretanto, eu ouço o meu feedback... Eu ouço o meu feedback nos fones. Algo não está bem.
mas vamos continuar assim. Continuar, a malta vai-nos dizendo como é que está. Estou a ver que praticamente todos os pilotos já marcaram tempo, exceto aqueles que tinham o Taliban, e também falta-nos o Iker, que está em volta de saída. Vamos tentar acompanhar o Iker. O Costa diz-me no chat que a onboard está muito alta, portanto, para não pôres a onboard, então baixa tudo. Sim, sim, já está. Agora é questão de ver. Ele diz, pronto, está ainda em volta de saída. Ai, que eu fiz mesmo. Opa, aqui uma bateriazinha. E aproveitamos, se calhar, a... Não, mas dizem que está ainda alto. Ok, portanto, já vou tentar baixar. A mistura estão a dizer que está um pouco longo. E aproveito para perguntar à malta que nos acompanha. Maltinha, quantos safety cars hoje vamos ter na corrida? Isto vai ser uma pista que... talvez... se eu pudesse apostar, apostava num 2, que isto tem mais que espaço para todos. Ao contrário da última pista que nós tivemos. Uma altura que também o outro David está a sair para a pista. Nós vamos acompanhando aqui o Iker, que neste momento está em volta rápida. Já temos já apostado 3 safety cars, 2, 1, pouquinhos hoje. E o Iker que já está a encaminhar para a última curva, ou melhor, a última chicane deste tipo, que é a Ascar, e uma curva fantástica de fazer, fantástica de assistir. Como é que está o som? Ninguém deu feedback do som. Ainda bastante alto a onboard, portanto baixa um pouco. Estou quase sem som no onboard, mano. Então aumenta as nossas vozes. Já está colado no vermelho, Agostinho. Ainda alto. Ainda alto. 50%. Já passou ao Costa. Já está abaixo. Baixa no jogo. E no jogo. Mesmo na definição do jogo. Definição do jogo. Talvez, se calhar, aí consigas baixar um pouco mais. Digo. Olha, e enquanto estávamos aqui distraídos, o Iker marca um 20.814. Está neste momento com o quarto tempo. Alfa Romeo em segundo e quarto por enquanto. Estão a apostar forte. Mas estão fortíssimos. Portanto, a nível do som, se calhar tentando baixar mesmo no menu de jogo, talvez... Eu já cortei. A voz está ótima, o jogo é que está ainda alto. E neste momento, como é que está? Digam aí como é que está as nossas belíssimas vozes. Que o pastelão fura como dos Açores, e a mim já me chamou Rochinol, né? Aqui pelo nosso amigo Costa. Está ótimo, ok. Costa diz que está ótimo. O som do jogo ficou baixo demais. Oh, Ricardo, epá, está difícil. Mas vamos manter assim. Se calhar é preferível ficar um pouco baixo. Desde que saiam só os carros lá bem ao fundo, pá, é preferível. Porque senão depois vai ser difícil também jogar aqui com as nossas vozes. Pode estar baixo neste momento nestas câmaras, quando se passar para a câmara do onboard, que às vezes usamos essa câmara para acompanhar as ultrapassagens, é capaz de se ouvir um pouco mais. Portanto, talvez vamos mantendo assim, uma altura em que temos tanto o Otto como o Cândido em volta rápida. O Cândido que já vem aqui a terminar a sua volta, ele que já passou pela Ascari. Está aqui na última curva, vamos ver quanto é que é o tempo que ele vai marcar neste momento, talvez consiga melhorar, talvez não, vamos ver. Ele vai fazer já na casa de um 20.314. Mas o Otto já tinha posto um 20.173, atenção ao Otto, atenção que o Otto apanhou-nos distraídos, pôs um 20.173, fantástico tempo do Otto. O homem já nos habituou a grandes voltas. O nosso Alonso. Ok, a malta diz que está impecável. O qual está a dizer obrigado, comando.
Pois, o Alva fez DNF, portanto passou-se aqui alguma coisa, vai a partir da quinta posição se ninguém melhorar. Portanto, vamos ver como é que vai ser os outros pilotos. O Melvin também, em princípio, vem em volta rápida. Eu gostei, tem estado um pouco apagado, talvez das últimas corridas. Eu venho aqui com um fantástico carro da Red Bull e que até tem um andamento injeitoso, mas ultimamente tem andado um pouco mais cá para baixo. Sabemos que ele tem capacidade para andar lá mais na frente, ou que talvez foi na corrida da apresentação que teve uma grande disputa, não foi? Ele, o Gonçalo, o Alva, não sei se o Cândido não quer estar a dizer errado, mas houve uma grande disputa que a malta lá em casa a assistir adorou. Ah, mas o Melvin invalidou a sua volta. O Melvin invalidou a sua volta. Portanto, ele já não vai marcar a volta, mas temos uma altura. A Gant venha logo atrás e vai marcar tempo. E faz 1:21.336, sétima posição. Aqui faz bastante diferença a questão do setup. Um setup aqui. Não, e a questão nem é essa. Por exemplo, há quem aposta em setups bastante estáveis por causa da zona da Ascari, as variantes. Epá, isso é normal que depois se veja na reta. E olha, no chat temos a mãe do qual vai dizer: acho que é uma dica para a mãe comprar um comando novo. Upa, upa, está-se a fazer ao piso, não é, ó, Mistuga? Está-se a fazer ao piso um pouco. A ver se eu faço o mesmo. Qualquer dia, Garcia, qualquer dia, Garcia, temos é que... Isto é uma ideia minha, é trazer a Mistuga um dia à cabine. Olha, olha, por que não? E por que não? Koala, vamos não enganar o Koala a tentar que ele traga aqui a Mistuga um dia para fazer uma transmissão connosco. E por que não? Fica o convite ao Mistuga. Exatamente, o convite fica feito. E eu ia dizer, bem, gostava que a minha mãe visse a transmissão, que era para fazer também por lá. Precisavas de um comando, não era? E ela dava-te com um pau na cabeça. Não, no meu caso é do volante, da última vez. Deixou-me um bocado nas mãos, talvez assim tivesse um volantezinho novo. Tá, este bonito. De vez em quando já gosta de... Estes rapazes tudo chora. Vamos ver o Iker. Vai fechar agora a sua volta. O Iker... Sim, ele vai se... Mas dava um Ferrari. Ui. Gonçalo. Era o Gonçalo. Pois não sei até que ponto não fez o... O Iker perdeu um pouco de tempo. Vamos ver. Fez. Ele já desistiu da volta. Fez mais 6 segundos. Vamos ver quem é que temos a sair agora. Vamos aqui acompanhar Cândido. Será? Não. Limite-se na frente. Vamos ver o que é que o Limite-se faz. Na altura em que Batista também vem para a pista. Melins vem para a pista. E o Ismael também vem para a pista. O Ismael tem 1:23. E se eu melhorar aqui pode escalar algumas posições. Aliás, o Ismael vai começar a volta entretanto. O Ismael vem na frente. Vamos tentar acompanhar aqui o Ismael. O Ismael vai entrar na última parabólica. Ah, iniciada a volta. Não pode fazer barulho. Primeira curva para baixo.
Portanto, Ismael, já vem a... já, estou a ouvir, pastor, já vem aqui a terminar a sua volta. E vai fazer num... Ah, consegue melhorar. O Ismael consegue melhorar, mas não foi o suficiente. Agora é. Temos Cândido, Iker, Limites. Olha, Limites para segundo. Agora... termina agora a volta. E tem muito parecido com o Cândido. Olha, o vamos Cândido ver. Vai terminar a volta também. Vamos tentar apanhar aqui o Cândido. Cândido pole position. Grande Cândido, grande resposta. Cândido pole position, o Iker também vem, mas não sei. Já vamos tem ver, que, não, já dois, leva um dois segundos minuto a mais. Tem dois segundos a mais. Vai ser complicado. Só falta ele terminar a qualificação. Ui, Cândido surpreendeu. O Cândido surpreendeu. O Cândido é o homem foguete. Olha, e no chat temos o nosso amigo Bruno Borges a dizer: tal volta canhão do grande Cândido. Grande Bruno, pá, bem-vindo. Tu és sempre bem-vindo aqui à. As nossas transmissões, a ver se volta a jogar connosco. Isso é que se quer. Mas não se ouve. Não se ouve, pastor. Terminaram todos e fechamos assim com Cândido Norris na última volta a conseguir a pole position, seguido por Otto na segunda posição, Limites na terceira, Iker Alves na quarta, PT Koala na quinta, Melins na sexta, Gonçalo na sétima, Gant na oitava, Team LG Batista na nona, Fox na décima, continua Garcia. Décima primeira, Engenheiro Barreiras. Em 12º, Ismael Potter. Em 13º, o Manuel PT. Em 14º, o Farinha, que teve aqui uma volta um pouco mais comprida do que as outras. E depois temos a sair que levaram o Paulo Vivano, por causa de incidentes da última corrida, o Ezuor, o Massimo Costa, o T. Mendes, o FJP Martins, Tura MacGyver e Love Mastermind. Fiquem por aí que vamos já para a corrida. Exato, temos um pequeno compasso de espera. Entretanto, eu vou mandar a transmissão ao ar para tentar resolver um problema minha técnico, mas não saiam daí que já vou. Já estamos de novo no ar. Os problemas técnicos ficaram resolvidos. Aparentemente. Digam aí, pessoal. Quem está aí no chat, consegue-nos ouvir, tanto a mim como ao pastelão, mal tempo que esperamos aqui pelos pilotos. Olha, aqui estão as classificações gerais, após as duas primeiras rondas, com um outro a sair na frente com larga margem já a 52 pontinhos, seguido pelo seu parceiro, o Gran Turismo, também com 25 pontos, Cândido empatado em pontos com o Gran Turismo, com 25, Love Mastermind com 18, Pecoala em quinto com 14, Melins em 6º com 12, Tuga MacGyver em 7º com 8, Mig Fox em 8º com 8 pontos também, Gant logo em seguida com 6 pontos, Manuel na 10ª posição com 4 pontos e Iker Alves na 11ª com 4 pontos, Farinha com 2 pontos na 12ª posição, 13ª Team LG Batista com 1 ponto, seguido por Gonçalo também com 1 ponto. Os restantes pilotos, tudo com 0 pontos ainda, Garcia. Exatamente, mas temos uma oportunidade para pontuar. Cada corrida é uma oportunidade. Vamos aqui passar para a tabela de constatores. Alguém já deu ready. Atenção, que alguém já deu ready. Alguém deu ready. Não e respeitou as novas regras. Na primeira posição dos construtores temos nada mais nada menos que a Alfa Tauri, que tem feito corridas fantásticas, seguida pela Alfa Romeo, também com Cândido Iker a fazerem bons pontinhos, em seguida Aston Martin, em quarto McLaren com 18 pontos, Alpine também muito próximo em quinto com 16, Mercedes também aqui na espreita com 15 pontos, Red Bull em sétimo também com 14 pontos, ou seja, da quarta à 7ª posição, Garcia, está tudo separado por um pontinho. Está
Está bonito, está bonito. Não está, está ótimo. Muito bonito. Em oitavo encontramos a William com 6 pontos. A Ferrari e a Ase. Ferrari em nono com 5 e a Ase com 0. Garcia, o que vamos esperar disto? Diz-me lá, fala-me. Sim, temos a AlphaTauri com uma grande margem em relação às outras. Às outras construtoras, às outras equipes, mas uma margem muito grande. No entanto, temos a Alfa Romeo muito bem classificada aqui para iniciar o grande prémio. O Canida em primeiro e o Leclerc em quarto. Talvez consiga escalar alguns pontos. Sim, se aproximar em relação, da outra Alfa. Exatamente. Aston Martin tem feito umas corridas interessantes, não está sempre no topo, mas também não está cá em baixo, tem feito ali meio tabela, que lhe vai valendo alguns pontos e aqui o terceiro lugar. Temos hoje só uma McLaren em pista, que é o caso do Limits, portanto logo aí já vai, se houver alguém pontuar é só uma pessoa. A nível da Alpine, pá, também temos aqui alguma possibilidade de ganhar alguns pontos, se bem que o Turamagava sai com uma qualidade, portanto vai ter de escalar muitas posições. Esperemos que sim, esperemos que sim. E para a frente vai ser muito... Também, atenção, também temos aqui a Mercedes, tem só 15 pontos, mas tem dois pilotos que já têm mostrado aqui qualquer coisa, que é o caso do Team Batista e do Qualda, que têm mostrado aqui algumas coisas interessantes. Eles também não têm dito sorte ao Garcia. Sim, é verdade. Na primeira corrida tivemos o Team a fazer DNF. Não fez DNF, mas teve um acidente, peço desculpa, teve um acidente que o colocou, ele estava bastante bem posicionado em terceiro, o colocou cá em baixo, no final da grelha, e na semana passada também tivemos aquele infortúnio com o Koala, que também não facilitou a que pontuasse, e o Tuga Batista, e o Team Batista, sim, nessa corrida faz DNF. Ou seja, tornou-se bastante complicado. Mas acho que a luta de construtores está bastante interessante, apesar do Otto estar bastante lançado na frente junto com o seu parceiro, com 77 pontos. Acho que vai ser engraçado, porque Alfa Romeo também está com bom ritmo, a demonstrar hoje aqui duas grandes voltas. E atenção à Mercedes e à mesma Red Bull, que temos o Mellins, não esquecer, também um piloto bastante aguerrido. Entretanto, vai-se apagar semáforos. Vamos ver isto aqui, Garcia. Vamos pôr isto atento, Garcia. Vamos lá ver. O que é que vai sair daqui? Vamos. Há pilotos desclassificados. Vamos ver se há sincronização. Exatamente. Está tudo no grid. Atenção. Se algum piloto tiver algum problema, que nos comunique. Esta câmara é um bocado triste. Eu não tive semáforos, mas não vi ninguém a sair. Primeiro que os outros, sim, sim. Exatamente, portanto, temos grande prémio. E o Otto galgou... Já toca. Há toque ali do Melvins, que não tem asa. E e os dois Alfa de Romeo foram aqui empurrados. Ui, já temos que ficar para VSC, aliás, desculpem. VSC, VSC. Exato. Alfa VSC. Romeo cá para baixo. E devia ali um toque... Manuel fora da corrida. E mandou fora da corrida, exatamente. Viu um toque entre a McLaren e a Red Bull. Não sei se... o que é que aconteceu ao certo. Só vi dois carros irem para um lado ou para o outro. Olha. O Motinha diz: aquele Red Bull não gosta da cor da parede. É chama-lhe o pintor, se quer que ele toque na parede, já tira o pintor do mundo. Isso é verdade. O grande Motinha, que não. Se nos quiseres acompanhar a cabine, também estás convidado, Motinha. Estamos a convidar bastantes vezes o Costa, mas também estás convidado. Tu és uma legend, tanto das cabines como da pista. É assim, nós convidamos o Costa, normalmente ele tem tido pouca sorte nas corridas, da ADNF foi início, então acompanha-nos, porque têm sido corridas loucas. É difícil de acompanhar 18 pilotos que estão constantemente a ultrapassar-nos. Olha, por falar em Costa, ele está sem asa, portanto vamos ter. Mas o Costa fez uma recuperação fantástica. O Costa conseguiu 6 posições. Neste momento é o piloto com mais posições ganhas em pista. O Otto é que fez um arrancanhão e lá já lidera a corrida. Mas vamos ter muitos pilotos a parar nas boxes. Sim, há muitas asas partidas, o que é normal, mas o Cândido dá-me a ideia de não ter tido danos. Vamos ver, porque nesta altura o Cândido, que está bem mal colocado, vai subir algumas posições.
E o Costa sem asa continua. O Costa está bem, aqui para o que der e vier. Ele e o Martins, FJP Martins, são os pilotos que conseguiram bastantes posições. Love Mastermind também já ganhou 8 posições. Na frente, Gonçalo também já tem 4. A Gant já subiu 4. E o Tim Batista também já subiu 4. Em sentido inverso, temos Candido Norris, que desceu 11. Já esteve mais atrás ainda. Mellins, que desceu 10. E Iker Alves, que desceu 14. Neste momento... temos muitos pilotos que conseguiram galgar posições, mas também alguns pilotos que tiveram algumas dificuldades no arranque. Nossa, já está a corrida amassada. E eu estou curioso para saber aqui o comportamento do carro do Costa. Nós sabemos que isto é uma corrida, uma pista que os carros vão com menos asa que o normal. Só que ao ponto de não levar asa da frente, é que o Costa não tem asa da frente e não parou na box. E já está aqui com algumas dificuldades, não está-se bem. Aqui tentar ver... o Koala já está a pressionar o piloto da frente. Na altura em que o outro mete a melhor volta, o Koala já está aqui na pressão ao piloto da frente. Numa altura que Candido Norris também já pressiona a Farinha. E o Mastermind também já passou Farinha. Isso mesmo, nós queremos é a velocidade acima de tudo. Olha, Koala... Entretanto, temos estado aqui com algumas falhas no áudio, pedimos imensa desculpa. Os microfones hoje estão como ao meu lado na última corrida, o que está a dificultar aqui um pouco a nossa transmissão. Na altura em que o FJ Martins passou pelo Costa, e atenção, Costa rodou. Aliás, o Costa rodou. Numa altura em que temos também o Cândido em luta com Mastermind e FJ Martins. Temos aqui bandeiras amarelas, entretanto não há safety car, é uma boa notícia. Nós queremos a corrida, não queremos safety cars. Outra, David, é volta rápida atrás de volta rápida. Candido Norris e FJ Martins continuam aqui perto do Master. Entretanto, Farinha perde algumas posições, o que faz com que o Candido consiga passar pelos dois e assuma assim a 8ª posição e a volta mais rápida da corrida. FJ Martins vai às boxes. Uma altura que Koala passa. Ui, Gant rolou. A Gant lá na frente rolou. O Koala e a Gant vinham perto de disputar posição e a Gant teve aqui um spin. Koala aproveitando e Iker Alves faz a volta mais rápida. 1:23.911. Uma altura que também temos aqui a indicação dos pneus, temos o Otto e o Mick Fox a sair de macio stock magante, o Tuga Magarra do T-Mendes e por enquanto é só, todos os outros dois que têm softs puseram já nas boxes. Temos depois também lá na frente Limite Squala, Gonçalo, Mastermind, Cândido, Farinha e Ismael de médios. O Cândido ultrapassou a Gante e vai na cola do outro Aston Martin. Enfim, a Gant teve um... Ah, já ultrapassou. Porque a Gant teve um spin, não sei até que ponto os pneus sobrecarregaram um bocado. Mellins ganhou a posição também. Conseguiu passar Martins. Cândido a fazer uma aproximação aqui ao... Neste momento é talvez a disputa mais acirrada que nós temos aqui em pista. Todos os outros pilotos já têm aqui algumas diferenças de segundos. O Ladeiras está. O Lareiras também está bastante próximo de. Então acompanha o Cândido que eu acompanho cá atrás. Ok. Afirmativo. Olha, o Iker para volta rápido. Mas o Lareiras ele está
a aproximar-se, mas depois aqui na curva o carro dá um pouco de traseira, já se aproxima um bocadinho mais, mas não está fácil. O FJ Martins também está com alguma dificuldade, está o carro um bocadinho aos S, está a aquecer pneus em plena reta. Ui, e há toque dos pilotos. Não há toque dos pilotos. Vamos tentar acompanhar, vamos aqui tentar acompanhar. Atenção que a segunda câmara que vou tentar pôr no ecrã tem delay, mas vamos aqui tentar acompanhar um pouco estas duas lutas. Numa altura em que se aproximam três carros e agora na luta temos Cândido, Gonçalo e Mastermind. Olha, e Lagarras para São Martins. Vocês vão ter algum acabamos delay, de ver, acabamos de ver, exatamente. Aqui não também na primeira curva. Está se tudo... E Gonçalo faz spin e atrasa Cândido Norris. Numa altura em que a Joana... A Gante se aproxima de Cândido e vamos ver o que é que dá. Vamos retirar a segunda câmara. Assim aqui é. Numa altura em que agora tornou-se tudo um pouco mais morno, a não ser os dois pilotos da AS que não desarmam. Não sei se o Cândido teve dano à conta daquele toque. Não me pareceu. O Cândido não me pareceu a ter danos nas asas. Numa altura que temos o mesmo problema novamente de todas as outras corridas, ó Garcia. Otto já passeia. Mas atenção, 2 segundos não é uma margem. Ele está de soft. Ele está de soft. Vamos ver. Qual seria aqui a aposta da tua sem querer revelar a tua estratégia para quinta-feira? Atenção, Garcia. Qual seria a tua aposta aqui para uma estratégia se estivesse na pista? Não te sei dizer, porque ainda pouco joguei nesta pista sem ser em time trial. E isso, como a gente sabe, não temos danos. Ou melhor, não temos desgaste. Não sei até que ponto macios duros não seria mal pensado. Não acredito que seja uma pista que desgaste muito a não ser os pneus traseiros e para isso temos de estar pé a fundo o tempo todo ao ponto do carro patinar e sobreaquecer. Eu como corro ao domingo, tem sempre essa vantagem sobre ti que vens à cabine. Eu ontem tentei essa estratégia que tu falaste, mas torna-se uma estratégia um bocado perigosa porque tu tens que andar com os teus duros sempre a um nível fantástico. E que tu sabes bem que nesta pista, sem grande aerodinâmica para poder ganhar na reta e nos outros setores todos, torna-se difícil manter os ardes a níveis aceitáveis em termos de rendimento. Pois, é difícil de aquecer. Entretanto, aqui, estou a ver aqui no chat, só dar aqui uma breve explicação aqui à malta que nos acompanha. O Gonçalo, ele fez volta de qualificação, ele tinha qualiban. Entretanto, ele vem-nos dizer que já não se recordava, marcou tempo, ele continua em corrida, esse assunto daremos depois, ou melhor... Administração, exatamente. Nós vamos deixar os problemas da administração para a administração. Exatamente. E não nos vamos meter nessa... Exatamente. Nessa discussão. Ele continua em pista. Peço desculpa, Correia. Estou com vários problemas em mãos, ao Correia. Estou a tentar apaziguá-los todos. Estás a perceber? Portanto, o Gonçalo continua em pista. Deixaremos os nossos Michael Masis para tratar do assunto. Dá a posterior. Não. O Michael Masis agora não. Atenção. Agora é Eduardo Costa. Exatamente. Eduardo Costa. E olha, gostei muito do comentário do Roma. Parabéns ao Costa, fez mais voltas hoje que em todas as corridas anteriores. Se não sejam assim, o Costa está em adaptação. O Roma está em adaptação. Olha, o Otto. Olha o Otto. O Otto rodou. O Otto rodou. E o Limite se aproveitou. Olha, temos já aqui um administrador a dar qual será a situação para o Gonçalo. Segundo olha, o administrador. Olha lá na frente. Exato. O Otto está com muitas dificuldades. Não sei se a asa traseira não danificou. O Otto teve um acidente. Está aqui o tal problema, Garcia. Não estou nas frentes todas. É muito difícil. Eu não consigo acompanhar as frentes todas. Está muito complicado. Ele está na ASCAR. Não sei se ele não bateu de traseira e danificou a asa. O engenheiro Lareiras vai ultrapassar e ultrapassou. Tem menos.
Está bonito. O Cândido ultrapassa o Boto numa altura em que o Boto vai para as boxes. Mete duros. O Boto está nas boxes, mete duros. Exatamente. Tentar aqui acompanhar a situação. O Ismael também está aqui numa aproximação bastante boa. Vou tentar... Já não deu. Já não deu. Peço desculpa. Já não consegui apanhar. Mas ainda vai. Mas ele vem, atrás do Farinha. Ele não desarma atrás do Farinha. Atenção que é um piloto reserva que nunca correu connosco. Não temos indicação de qual será o ritmo, de qual será a consistência. E lá está, Costa a começar com a acumulação de segundos. Já é normal. O Costa, este homem está sempre com a acumulação de segundos fantástica. No final da época vamos falar com a administração. Ui, e vamos tentar... Farinha e Otto à toca entre os dois. Eu vi. A asa do Otto ficou danificada. Numa altura que o Costa vai para as boxes. Tim Batista também continua lá atrás com os duros. E isto está um bocado morno. Está tudo um bocado morno. Tentar apanhar aqui o Melins que vem em aproximação. Será que haverá ordem de equipa? Vamos ver. Não acredito. Farinha fecha-lhe a porta. Estás a acompanhar o Cândido, não é? Exatamente, estou-te aqui a apanhar. Vamos tentar pôr isto aqui para a malta poder acompanhar as duas lutas. Estamos aqui a tentar. A malta que nos dê um feedback da situação. Punição também para o Ismael nesta altura. Garcia, estás aí? Garcia com problemas técnicos. Fiquei só e abandonado na cabine. Peço desculpa, já me ouves? Estás no ar. Estás no ar tanto na fala como na transmissão. Ok, pronto. Quando tudo corre mal, até o botão se desliga sozinho. Estavas a dizer, estou aqui a acompanhar o Cândido, ele está aqui já a menos de um segundo do Gonçalo. Ele consegue se aproximar na Ascari, mas depois no resto da pista perde um bocado. Exato, estamos aqui também a acompanhar na transmissão o Fox, é o piloto mais próximo. Vamos tentar voltar à transmissão, visto que isso é, aí para trás ficou um pouco mais morno. Mas deixa de estar assim que eu fico com a câmera no Fox. Eu tenho já o Fox. O Fox já está na minha transmissão. Olha, na transmissão principal. A Gant aproxima-se do Farinha. Não sei se o Farinha tem dano. O Farinha está aqui com algumas dificuldades. Está muito próximo. Estamos a acompanhar. Já estamos no ar, Garcia. Já estamos no ar a tentar apanhar as situações todas. Numa altura em que o Ismael vai para as boxes. A Gant bastante próxima. Colado ao carro da frente. Fox também sempre aqui a tentar acompanhar o outro. Perdi aqui um pouco. A Gant passa sem dificuldade nenhuma pelo Farinha. A Gant também tem mais bateria que o Farinha. Não sei se o Farinha tem algum dano, não me parece, mas já leva 10 voltas naqueles médios. A Gant retira, Garcia, retira o teu spectate mod. Senão não vemos. Sim, okay. Faz B. Já está. É que a câmara é pequena e com coisa okay. Em cima fica. Ok, bem visto. Bem visto, sim senhor. Isto aqui está tudo a mornar um bocadinho, mas o Cândido está também já em aproximação novamente ao Gonçalo. Uma altura em que tem menos também se aproxima do Iker. Epá, só temos duas câmaras, malta. Vocês aí na pista coordenem a situação para nós, o Cândido já passou. Cândido já passou, exatamente. Foi para as boxes e o Cândido passa o Koala e o coisa. Cândido com médios. Estes médios também vão dar para pouco mais, ó Garcia. Estes médios vão fazer no máximo 16 voltas. E achas que os duros do Koala, por exemplo, aguentam até ao fim? Os duros do Koala, em condições normais e com um setup minimamente estável, fazem 18 a 20 voltas. 18 a 20, portanto... O Koala está, meteu agora, não foi? Exato, faz até o final. Se não tiver mais infelicidades, o Koala fará até o final. Numa altura em que estávamos a dizer que o Otto andava aqui a pastar na pista, e entretanto é quinto. Revira a volta na situação. Quinto, e atenção, com dano.
Ele aqui. Tem um ligeiro dano na asa direita do carro. O Farinha também tenta acompanhar o Martins, mas não está fácil. Numa altura em que o grid voltou a ficar um pouco morno novamente. Limits é o primeiro a parar de médios e vai agora para as boxes. Será que vai meter? Vai apostar nos duros? Exatamente. Vai até o fim, possivelmente. Se não estou em erro, a estratégia pré-definida pela para o jogo, para EA, Codemasters e Safety Car. Safety Car em pista. Mas, Tuga MacGyver fora da corrida. Tuga, DNF, exatamente. Tuga então, MacGyver. Olha, Cândido aproveita o Safety Car, vai para o duro também. Exato. Vai mexer com muita coisa. Duros, Mastermind também aproveita o balanço e vai para duros, mas quem ganha com isto é Koala, que já tem duros e vai passar para a segunda posição atrás do Limite. Atenção ao reinício, portanto, se calhar, epá, eu sei que a minha câmara está com um bocado de delay, mas vamos tentar pôr as duas câmaras no reinício. Eu vou tentar pôr na frente, tu tentas acompanhar um pouco, exatamente. Vamos tentar. Vamos fazer um pouco mais RTP. Vamos estar em todos os pontos da corrida. Oh, neste caso, como há sempre, isto é... Atenção, que isto é... Estamos aqui a tentar para que toda a corrida, todo o grid consiga ser acompanhado e nós consigamos acompanhar vários pontos da corrida. Sabemos que a qualidade não é a melhor. Tanto quando entra a câmara do Garcia, como fica só com a câmara da transmissão principal, mas vamos tentar que vocês não percam nada da emoção que se passa em toda a corrida. Gostaríamos era que fossem dando o vosso feedback no chat, para que, se for algo que devamos aproveitar para o futuro, nós vamos tentar manter esta toada assim, desta forma, para que consigamos todos acompanhar a situação. E há muitos... Aliás, todos os pilotos foram à box neste momento. E aqueles que não foram têm 4 voltas no máximo. Não sei se o time Batista vai, ou já tem 10 voltas nos duros, se vai tentar aguentar. Mas vai ser um reinício de corrida perfeitamente normal, e o que nos diz que, das duas uma, ou acidente, ou várias ultrapassagens, ou tudo e mais alguma coisa nos pode acontecer, não? Neste momento. E vamos aproveitando de falar aqui um pouco com o chat. Mistuga diz que estão cada vez melhor. Muito obrigado. É pena haver estes problemas a nível de microfone, infelizmente. Salão teve aqui uns problemas com o seu micro, o meu também sabemos que não é muito normal. E o Regardis também está muito fixe. Ótimo, vamos tentar. Bem. O Rafa Martins diz que está bom para a Gante, está com médio fresquinho. Exatamente. Olha, certo? passando a apresentar quem é este sujeito, que nos tem acompanhado bastantes vezes aqui nas transmissões, este homem é o dono disto tudo. Atenção. Rafa Martins é o presidente da PTRL, ou diretor da PTRL. É ele que coordena todos os lobbies, toda a PTRL. É ele que está responsável pela nossa liga, tanto no PC, PlayStation e Xbox. Por isso, parabéns, Rafa, estás a fazer um trabalho espetacular. E agora aquela parte que nós fazemos à hora, que é... Rafa Martins, como é que nós te chamamos? Boss, chefe, diretor ou apenas Rafa Martins? Isto para não ser como o Supermax, né? Lord, Supermax. E safety car por enquanto. Não sei se irá nesta volta. Vamos ver. Esperemos nós. Ainda está o grito, está um bocado afastado. Chamem-me Rafa, diz o Rafa Martins. Há quem me chame velhote, mas pronto, não digas isso muita vez, senão...
A gente aqui no nosso grito também tem, na nossa divisão também temos alguns. A Rafa e o Garcia é que é dos bebês da situação, mas temos muitos velhotes também. E isso é bom, é sinal que vieste e ficaste. Experiência? Não, veio e ficou. Estás a perceber? Se é velhinho dentro da PTRL é porque veio e gostou. Se é velhinho dentro da PTRL é porque é já um ícone. É veterano, Não é velhinho, é experiência de vida. Na idade, pronto, não vamos revelar mais ao Rafa, não vamos revelar mais, não queremos que te reveles mais, não queremos que te reveles mais. Não é velhote, é experiência de atenção. A idade é um posto, uma realidade. Numa altura em que o safety car ainda não sai, porque se tivesse saído seria na zona da Ascari, que ele informava, por isso... Portanto, há pilotos vão recente para a visitação. Aqui temos a dizer, isso tu, a entidade não comenta, velha sou eu. Rafa, não és. Rafa, não és velhote. Somos os dois da mesma idade. Somos os dois da mesma idade, então. Não és velhote, que eu considero-me um jovem. Por isso, estás naquela fasquia. É só mais 6 anos que eu, não é? Vê lá. Velho está o Garcia. Que virá, por exemplo, o gás. E velhos são os trapos. Exatamente. Bem, isto está tudo em águas de bacalhau, até ver, safety car, permanece em pista. Ainda continuam três pilotos sem se aproximar. Vamos ver se o safety car vai sair mesmo assim ou vai continuar para que ele se aproxime. Nós não sabemos, por umas 6 pilotos, ou vá. Sim, podemos considerar-os para umas 6 pilotos. Só um é que tem macios. A questão é, já tem 4 voltas. Se bem que estas duas últimas voltas pouco gastou de pneu. Olha, vou dar uma curiosidade ao Garcia. Eu por acaso ia falar nisso. É que mesmo em safety car, este ano, parece que conta bastante o número de voltas, independentemente de safety car ou não. Porque nós também na corrida de domingo tivemos bastantes 3 safety car, 4 safety cars, se não estou em erro. E o desgaste de pneus era bastante acentuado. Por isso, haviam pilotos a correr connosco no grid. Atenção, que o grid onde eu corro e ali onde eu corro, eu sou acompanhado pelo Lorde Ricas, ou seja, o Ricardo, que corre aqui connosco também na Challenger. E por acaso ele tinha softs e andámos durante a corrida em comunicação. E ele diz que atrás de um safety car fez 5, mas ali no mapa, sim, já abriu o mapa. O Ricardo conseguiu, atrás do safety car, sem forçar muito nem aquecer pneu, conseguiu fazer 5 a 6% de desgaste. Olha, eu vou acompanhar aqui a meio da tabela, se bem que sabemos que isto é algum delay, de uma câmara para a outra. Exato, eu vou manter aqui na frente a ver o como é que arranca, tirar o menu para o Correia não partir a cabeça outra vez, e lá vão eles, pé a fundo, e vamos para a frente, que atrás vem gente. O Cândido, há muitos pilotos a saltar aqui para trás. O Cândido houve embrulho, o Gonçalo também caiu uma posição. Já há toques, eu não sei se não eram os retardatários que se encostaram para os outros passar, mas basta, alguns pilotos vindo atrás, não, se calhar não se aperceberam, e houve ali uns ligeiros toques. Com isto tudo, Melindes vai para segundo. Cândido perde uma posição e Love Mastermind, que também estava bem colocado, também está em sexto. Mas o Love Mastermind continua aqui numa disputa. É difícil, porque se todos os pilotos arrancarem bem, a reta é bastante grande e a primeira travagem é bastante exigente, Garcia. É que temos Gonçalo, Koala, Cândido e Love Mastermind. Também o Martins atrás vem se aproximar, tal como o outro. Eu estou aqui com a câmara no outro. O nosso público está a acompanhar. Ver se o Otto, que vem rapidíssimo, quase que toca aqui nos Martins na Ascari, mas em princípio vai passar. Temos Bandeira Amaral lá atrás, não sei o que aconteceu, se algum piloto rodou. Pronto, o Otto passa pelo FJ Martins, está muito rápido. O Otto está muito rápido. Malta, que eu tenho a câmera, vou passar para o Mastermind para ver o que é que ele faz aqui ao Cândido e Koala.
Estamos nessa câmara. Estamos nessa câmara. Estou a acompanhar essa Ok. Essa luta. Posso é passar para a câmara em grande. Entretanto, quando tiver alguma luta mais acesa, vamos tentar voltar a meter as duas câmaras. O Cândido está com algumas dificuldades, porque passou o Mastermind e logo a seguir passou o outro. E a Gandhi já vem logo atrás. Não sei se tem algum dano no Cândido. Será dano? Vamos ver, vamos tentar aqui ver. Aqui na aproximação. Pelo menos o endplate da frente está completo. A asa frontal está completa. Numa altura em que o Iker, o parceiro de equipa, aproxima-se bastante rápido do Fox. Vamos ver o que é que isto dá. Ele sai de pista. O Iker Alves saiu de pista. Vamos aqui acompanhar a Gant e a luta aqui. Estão aqui três carros muito próximos. FJP, Martins, Gant e Cândido estão aqui bastante próximos uns dos outros. Vamos ver o que é que eles conseguem. Numa altura em que os dois carros E o qual vai ter-se aproximado também do Gonçalo. O Gonçalo tem macios com 6 voltas. DRS, numa altura em que o Melins mete melhor volta. Exatamente. Mas não sei até que ponto, e tanto o Gonçalo como o Melins, estes macios aguentam até ao final. Vai ser muito complicado. Temos não aguentam. Limits, Mastermind e Otto de duros. E que sabemos ter uma durabilidade muito maior que os macios. É o que o Roman está a dizer, esse pessoal com daqui 3-4 voltas com softs até choram. E olha, safety car novamente. Estes rapazes. Ou VSC. Estes rapazes gostam de safety cars. Não sei se é VSC ou SC. Safety car. Safety car mais um safety car. Exato, vamos safety acabar car a correr de safety car, tal como aconteceu no Grande Prémio de Itália na vida real. Olha, ontem nos ingleses, lá na liga onde corro, fechou a 4 voltas do fim. Isto é uma oportunidade para quem tem softs de parar, só que lá está, vai descer muitas posições. Aliás, acaba por ser uma oportunidade para qualquer piloto, tanto os softs como os médios como os duros acabam por ser um pouco poupados nestas voltas. Apesar de, como tu estavas a dizer, ainda gasta qualquer coisa, mas não gasta tanto como se forem a 300 e tal a hora, né? E fazerem curvas na máxima força G. Bem, vou voltar ao início do pelotão. Nesta altura, tudo para os softs. Toda a gente vai às boxes, menos o Otto. O Otto, o Cândido, a Gante. Possivelmente será uma boa aposta quem não vai às boxes nesta altura, porque nesta altura tu ganhas muitas posições e vamos ver, e na melhor das hipóteses tu vais correr mais 3 voltas, o que não vai dar para fazer aqueles softs trabalhar. Porque todos os softs ficaram abaixo do 7º lugar, ou seja, chegar a uma boa posição será difícil. Está tudo a lutar pela volta mais rápida, todos vistos. É possível. Possível. Quer a volta mais rápida. Porque assim, Cândido, Otto, melhor neste caso, Otto, Cândido, Gant, Iker, não pararam, assim como o Ismael, Farinha e o T. Mendes. Não sei até que ponto. Aqui os primeiros 4 lugares não estão talvez atribuídos. Não, desmerecendo os outros pilotos, como é óbvio, mas Ismael, T. Mendes e Farinha têm tido algumas adaptações aqui à liga, ao contrário como, por exemplo, Cândido e Iker, que já correram noutros anos, Otto, que tem ganho... Houve uma troca de posição em pleno safety car. Farinha e já voltaram à posição correta, T. Mendes e Farinha trocaram de posição. Outra vez, esperemos que isto não vá... esperemos que isto não dê bug. Já não era a primeira vez. Mas lá está, como eu estava a dizer, os 4 primeiros colocados tem um andamento já, ou um andamento diferente, ou já mais principista. Ismael, Farinha e T. Mendes têm tido alguma adaptação. Portanto, tudo o que for, estava dizendo para baixo, que pararam na box para pôr macios, não sei se não vão ter alguma dificuldade em chegar aos da frente. A questão aqui é... E é aí que temos que perceber. Muito carro para passar, muito carro. Não, vamos ter que perceber aqui uma situação, que é o Otto...
O Farinha leva 5 segundos na pit lane. O Otto, o Cândido, a própria Gante, mas a Gante está no limite dos pneus. O próprio Iker, que estão ali na décima volta, décima primeira volta de duros. Estão com se conseguirem pôr a temperatura ideal nos pneus, estão com o carro naquela janela em que os duros se tornam espetaculares, ou seja, dão um rendimento fantástico. E a luta vai ser interessante. E se acabar assim, temos espanhol como um dos idiomas da cabine. Exatamente. Acho que esta corrida, mas temos a sorte também do Cândido, se terminar assim, Cândido, que é o nosso tradutor, resolver o problema. Se não, vamos tentar falar espanhol com o homem. Quem diz que o português é igual ao espanhol ou parecido, meus amigos? Está errado. Eu hablo um poquito de Portugal. Um espanhol bem fluente, meus amigos. Atenção, epá, é uma língua muito bonita. Eu gosto de gosto de ouvir um bom espanhol. Acho que é uma língua espetacular. Epá, mas é muito rápido de perceber. O outro até fala bastante pausado. E nós percebemos, quando falo nós, falo eu, percebo mais ou menos o que o homem fala. Vamos tentar. Nós temos que tentar evoluir a situação, a Garcia, por isso. Vamos tentar resolver. Se o nosso Cândido não conseguir vir à cabine, vamos tentar safety car sai. Pista não sei aberta. Se queres acompanhar os da frente, eu vou acompanhar aqui aqueles pilotos que puseram agora pneus macios. Vou-te mandar já para o ar, Garcia. Já estás no ar, aí na beira da pista de Monza, circuito autónomo internacional de Monza. Faltou-te o sotaque internacional. O espanhol vai mais ou menos, o Portugal vai mais ou menos, o italiano já estás a pedir muito. Lá vão eles, Otto mete velocidade, volta a travar, e há ali uma manobra esquisita, não sei até que ponto Cândido, exatamente, grande Otto a jogar bastante bem, deu velocidade, inubriando um pouco o Cândido, que meteu velocidade também, de repente trava e volta a sair em velocidade, obrigando a que o Cândido perdesse rendimento. Uma altura que limite escala posições. Ui, há vários toques aqui. Mas há Iker Alves mergulha e limite vai para segundo. E Cândido também. Cândido desceu posições. O que, meus amigos, quer dizer que. O que é que se passou, malta? O que é que se passou, malta, que nós não percebemos? De repente, os 5 pilotos da frente só se mantém Otto. E o resto é completamente novo. Numa altura em que temos Limits e Gonçalo novamente na segunda e terceira posição, assim respectivamente, com Gant de médios com 9 voltas logo atrás. Melins também de médios com 2 voltinhas. E qual vai passar aqui com o Cândido? Estão lado a lado na reta de DRS antes da Ascari, mas Cândido muito rápido em reta. Vamos ver quem é que sai melhor da curva. Aqui na frente, a Gante também se aproxima de Gonçalo. Vamos ver, numa altura em que Melins também pressiona a Gante. Estes 5 pilotos da frente, só o Otto é que conseguiu 4 segundos de vantagem. O Roman diz que até nos ajudava na tradução, mas diz que já está na cama. Olha, a tradução, a transmissão é falada, ao Roman, não há problema, porque a transmissão é falada, ninguém te vai ver em pijama. Estás à vontade. Olha o Melvin Zigante, está-me na curva disso. Tá, sim, estou a acompanhar a toque. E quem ganha com isso é Cândido, que ganha uma posição. Cândido ganha uma posição. Aqui a malta da cabine está a rezar para que alguém que fale espanhol vá à cabine também. Não sejas assim, vamos tentar resolver o problema. Se ninguém vier, vamos deixar de ter estas festas na cabine, Garcia, porque está a ficar um bocado. A gente fica até de madrugada, numa altura em que Ismael leva 3 segundos. Mas Cândido consegue aproveitar bem, apesar de Melins não o deixar fugir, passou. Melins passa ao Cândido. Melins passa ao canto. Eu estava a dizer que o Melins não o deixava fugir, mas estou Melins. Estou a acompanhar na câmara do quadro, portanto vai aparecer aí com algum delay, mas tu consegues fazer toda esta panorâmica de ultrapassagens e olha o quadro assim muito bem da maneira curva. Dás cara. Entretanto, na outra ponta do grid, o Iker vem a tentar recuperar do prejuízo.
E neste momento, a dupla mais bem posicionada. Ui, Melvins roda. Melvins roda, vão conseguir acompanhar na minha câmara que eu estou aí com a câmara do quadro. Exato, vai ao muro, exato, acabou de aparecer. Não há safety car para quando? Estamos a 2 voltas do final, 3 voltas do final, é possível que não volte a abrir safety car. Vamos ver. Vai tentar a sucessão do Cândido. Mas Cândido sabe-se defender bem, está muita experiência já em pista. Numa altura que o Iker não consegue aproximar de T. Mendes e está aqui, está dentro do DRS, mas não consegue. Numa altura também que Ladeiras vem-se a aproximar bastante. Iker estão em disputa. O Iker corta a curva, fica lá do lado com T. Mendes e passa. Passa, o Cândido passa, mas entretanto Ladeiras passa aos 2 pilotos e Iker volta a conseguir repostar e está na frente de Ladeiras. Lareiras, peço desculpa Lareiras, não me crucifiques, isto não está fácil. Iker ganha 2 posições aqui na segunda chicane e tenta galgar, já se encontra na zona de pontos. Lá na frente, Gant em cima de Gonçalo, a menos de 2 décimas, com DRS, portanto, vai dar outra passagem, vamos ver. Estou aqui a acompanhar com o Fox. Fox também vem. Fox também vem diabrado. Ui, há toque entre os dois. Há toque entre os dois. O Iagant com alguma dificuldade e faz um peão. Mas não sei até que ponto. O Gonçalo não provoca o toque. Porque não deixa completamente espaço para que a Gant consiga passar na pista na altura em que Ismael está fora. E aliás, Gonçalo tem 5 segundos de penalização, o que faz com que Cândido Koala, Mastermind e talvez aqui a própria Gant consiga passar o Gonçalo. Uma altura, olha, Koala e Cândido em disputa e Koala faz outra passagem. Cá atrás está tudo um pouco mais morno. Olha qual vai o muro? Na Ascari, na saída da Ascari, o carro do qual em dia agora vai direto ao muro. Ui, que ficou tudo em águas de bacalhau agora. E Koala volta a ter. Koala volta a não ter sorte. E. Não sei. Numa altura em que. O limite se consegue. Cândido já é terceiro novamente. Sim, numa eu altura... apanhei outra passagem. Vocês vão conseguir dentro da minha cama. Numa altura em que o Melins, o Mr. Limits consegue retirar algum tempo ao Otto, mas dá-me a ideia que o Otto com aqueles duros continua com um ritmo fantástico. Gonçalo e Cândido têm a mesma bateria, ou seja, pouco ou nada. Está aqui numas disputas muito acirradas. Mas Gonçalo passou. Gonçalo passou, mas cortava um pouco a curva. Ui, Cândido vai ao muro. Cândido vai ao muro. Isto está muito complicado. Este carro tem muita potência. Ui. Há danos para o Cândido? Eu acho que há. Cândido com alguma dificuldade em pôr a potência no chão. O carro escapou um pouco. Limites, Melin já está na zona de pontos. É o último piloto dos pontos, o homem que recuperou algumas posições agora no final, vai com um bom ritmo. Koala leva 3 segundos. Cândido Norris agora é quinto e volta a vir de terceiro para quinto. Isto está bonito, Correia, isto, Garcia, está bonito. Numa altura em que Melin se cola ao Fox, e o Fox também encontra-se em zona de DRS do Iker. Vamos ver. E com isto temos a última volta. Otto na frente, isolado. 2,5 segundos de diferença. Limite também. No segundo lugar, ninguém o tira, a não ser que o carro fuja. Uma corrida interessante, sem dúvida. Olha, Melvin, 3 segundos. E quer 3 segundos. Não sei se foi disputar por um. Eu vou tentar pôr na câmera. E está aqui muito. Ui, que grande
Há toque lá atrás. Não sei Fox. Se foi Iker, Mix, Fox. Eu vou tentar ver. Oh, está aqui cá. O Iker está sem asa. LG Batista. Havia um carro perdido em pista e o time LG Batista bate precisamente nesse carro. Isto a chegar à última volta. Não vai haver. Temos agora várias assistências. Fox, Ladeiras, Lareiras e time Batista. Olha, out. E o outro. E atenção que o Otto prepara-se para ganhar. Mete a câmara no Otto. Está. Vou aproximar o Otto. O homem está a fechar. Passa. Já passou a linha da meta. Exatamente. E vitória para o Otto. Fantástica vitória para o Otto. Mais numa altura em que Limits fica a 2 segundos. Novamente no pódio. O nosso rookie Gonçalo, que leva 5 segundos de punição por não ter cumprido a punição. Ou seja, salta para 5º lugar. E neste momento a equipa mais bem colocada é a Aston Martin. É, olha, e salvo erro, era de segunda, terceira classificada, não é? A terceira classificada, se não estou em erro. Agora vai ganhar muitos pontos por isto. Terceira classificada, eu, 24 eu pontos tenho, contra 29 da Alfa Romeo. Eu não consegui apanhar muito bem o acidente lá atrás, mas houve um toque que envolveu vários carros. Havia um carro perdido em pista, o time José Batista não se conseguiu desviar. E bateu nesse carro, daí ter levado a DNF nesta última volta. Meus amigos, que corrida! Numa altura em que tivemos atenção, que é de louvar, temos Costa em pista e termina o Grande Prémio de Itália, mas numa altura em que temos nada mais, nada menos que 6 DNFs. Bem, hoje não tivemos a companhia do Costa por um bom motivo, não é? Exato, o homem conseguiu fechar. O Grande Prémio de Itália, infelizmente não pontuou, mas termina a corrida. Temos um grande apoio no chat. Da Aston Martin. Não quero mais agradecer a todos os que nos acompanharam nesta corrida. Já lá vamos. Eles sabem que nós não esquecemos. E ficamos gratos por eles terem estado connosco aqui a nos acompanhar nesta transmissão, numa corrida que de veras emocionante. Garcia, hoje deixo-te de fazer tuas honras, podes fazer as honras de apresentar os finalistas, o nosso grid final. Ok. Temos aqui festa no Autódromo Internacional de Monza. Exatamente. Então, a mim já me apareceu aqui. Não sei se a ti também. A mim também já está. Já está na. Okay. Então, em primeiro lugar, temos o Otto, o nosso Fernando Alonso, com mais uma fantástica vitória. Em segundo lugar, temos Limites, em terceiro, Mastermind, em quarto, temos a Gant. Em quinto lugar, o Gonçalo. Em sexto, o Candido Norris. Em sétimo, o Quala. Em oitavo, o Melvins. Em nono, o T. Mendes. Em décimo, Farinha. Em décimo primeiro, Miquel Alves. Em décimo segundo, o FJ Martins. Temos em décimo terceiro, Engenheiro Lareiras. Décimo quarto, Mix Fox. Décimo quinto, o nosso Costa. Depois temos Timo G. Batista em décimo sexto. Décimo sétimo, Ismael Potter. Apesar de eles terem levado DNF, já foi nas últimas voltas. Então acho que o jogo conta a partir daí. Depois temos Tura Magaiva DNF e Manuel PT DNF também. Exato. E está assim feita a tabela final desta grande corrida. De relembrar que a volta mais rápida ficou para Master No Limits, fez a volta mais rápida da corrida e tivemos bastante atividade nesta corrida. Portanto, vamos pôr aqui o pano de fundo do piloto que ganhou a nossa corrida. Novamente, isto para não variar, voltamos a ter um Aston Martin numa altura em que vamos fazer um pequeno breakzito só para chamarmos os pilotos. João Baiano, como fazia no Big Show Seek, faça o seu xixizinho e nós voltamos já. Exatamente. Não saia daí.
espetacular. Boa noite, já cá estamos com os três primeiros e a pilota escolhida, a piloto escolhida pelo nosso chat, neste caso a Gant, que será a nossa primeira entrevistada. Boa noite, Gant. Fala-nos da tua corrida, que foi fantástica, tu que vieste de meio grid e conseguiste um quarto lugar. Fala-nos um pouco da tua quali, a tua corrida, as tuas lutas em pista, que nós conseguimos acompanhar algumas. Olha, boa noite a ambos, obrigada por terem estado aí com a stream e a quem nos está a assistir também. Foi uma qualificação que eu não sei se sabem quanto na última de PC choveu para a corrida, ali foi seco, a corrida foi São chuva. Pedro não partilhou, então, não. Então eu carrego o setup, vou para a pista e assim que vou para a pista, olha, nem vi se choveu, se vais ver, lindo. Felizmente. Com F grande, não foi o caso. São Pedro zelou por ti. Foi um bocadinho de sorte, estava completamente distraída. Não sei muito bem até que ponto ia dizer isto em stream, não há problema. acho eu. Eu cheguei a casa tão cansada que ao fim da quinta volta que fui dar, adormeci em plena reta, portanto fui dormir uma hora, voltei, entrei no lobby. Barrichello, és tu, Barrichello? És tu? Barrichello, estás connosco, é? Barrichello, o Barrichello no Brasil foi, que encosta o capacete à lateral do carro para conseguir acabar a... O capacete é amarelo, tem ali os toquezinhos de Brasil. Não, mas foi um bocadinho por aí e entretanto, pronto, não tinha, eu sei que toda a gente isto não tinha treinado, portanto vou saltar essa parte à frente, porque vai ser completamente... É normal, isso já é praxe, ninguém treina. A ver se agora com a pausa se consigo treinar um bocadinho para baixo, era com um bocadinho a desculpa, não é? mas fiquei com o meu P8, muito provavelmente devido a alguns problemas que havia, mas a verdade é que tem sido mais ou menos essa a minha posição, a maior parte das corridas, portanto, está na média. Hoje foi com um bocadinho de ajuda, mas está na média. Depois, para a corrida, levei ali um toque, eu já nem sei onde é que eu levei toques, foram vários. Mas acho que logo ao início que levei ali um ao outro. Depois, na saída da Variante de La Rioja, um bocadinho mais à frente, perdi o controle de monolugar. A voltar, aquilo ficou um bocado preso na lomba que está ali, e o que era um rejoin com bastante espaço, não sei até que ponto não foi ali um bocadinho no limite, mas passaram todos, sobreviveram todos, valendo isso. Antes disso tive ali umas batalhas com o Gonçalo, que pá, eu ainda não revi o meu POV, só vi o POV dele, eu acho que ele não virou por minha causa, mas também muito honestamente eu não estava à espera que ele fosse dividir curva comigo, que ele tinha indicação para dar retire da corrida, portanto fui apanhado um bocadinho de surpresa ter que dividir as curvas ali com ele, mas sem stress, sobrevivi. E fizeste um belo quarto lugar, sobreviveste e fizeste um belo quarto lugar. Então. Foi pena agora no fim outro contacto que se calhar podíamos ter tido aqui um duplo pódio Aston, que também tinha sido engraçado, mas o Love está a fazer um excelente trabalho e a ver se consigo ajudá-lo o melhor para tentar apanhar aí os senhores da AlphaTauri, que andam volando. mas sim, foi isso. Epá, só deixar uma palavrinha à minha malta, à malta da Lights Out. Tiveste um grande apoio novamente hoje. Teve aqui o presidente a puxar por ti. O presidente não da Xbox, mas o presidente, o dono disto tudo. O grande Rafa não teve... Não é dono, mas é o seu presidente, como a gente chama. Exato, assim. Exato. E ele vem para a gente chamar só Rafa. É o Rafa, eu para sei, todos os por efeitos. Isso é que a gente chama presidente, que irrita. Ele teve aqui a puxar por ti. Ele diz que é velhinho com 31 anos. Exato. Um homem da minha idade, olha, eu sou meio velhinha com 30, está bem? Não é só ordem de ideias, sou meio velhinha. Está bonito, Mas pronto...
Sim, o Killer está aqui a dizer, não digas que ele é dono à frente da Gaunt, porque de facto, o Killer enquadra-se de que ele é dono, porque o dono é o que os outros trabalharem, portanto está perfeito. Ups, esta foi um bocado forte. Upa. Oh, Rafa, está-se a fazer ao piso, Rafa. Não estou a perceber. Vais ter que pôr rédea nisto tudo outra vez, porque isto anda tudo com a rédea solta. Não, ele já desiste tudo, perfeito. Adiante. Queria também deixar uma palavra ao Killer, ao Racebug, ao Bad Boy e ao... quem foi o primeiro a desistir e dormir? Damn it. Tiveste aqui bastante... Ao Axel, tiveram comigo. Eu normalmente apoio. Faço a partilha lá na equipa hoje. Quando entrei no lobby, estava em conversa lá com os stewards da 2 e acabámos por agrupar ali uns quantos do PC, entenda-se. Portanto, foi um ambiente um bocadinho diferente, mas também foi engraçado. Tiveste aqui o teu parceiro de equipa, mas da outra vertente, o Mota. Também esteve aqui sempre a puxar. É, o Motinha, eu tenho visto, tem sido incansável aqui no apoio aos dois Aston Martins e só posso dar uma palavra enorme, um enorme obrigado. E queria também deixar uma palavra, se não me engano, à moça do gás. Eu não tenho a certeza absoluta. A moça do gás? Está-me sempre aqui. Não, gás do acesso. Não, Miss Tuga. Miss Tuga é mãe do Koala. É mãe do Koala. Pronto, peço imensa desculpa. Não, eu porquê que eu confundi? Porque o gajo tinha-me dito que a mulher tinha deixado de torcer por ele quando descobriu que havia uma piloto. Não, mas ela não vem para aqui. Então confundi. Mas pronto, olha, obrigada às duas de qualquer forma pelo apoio. O Pato não me deixa passar sem dizer efetivamente, portanto vou ter que dizer efetivamente. Toma lá efetivamente, Pato. E obrigada para todos. Acho que é a Manipulisa que chega. Vamos ao top 3, que fizeram também uma excelente corrida a recuperar. Da nossa parte, muito obrigado pelo tempo que despendeste a estar connosco na cabine e também na tua corrida, que foi fantástica. Uma corrida de bastantes lutas, é a realidade, e bastante sofrimento. Garcia. Efetivamente, se fizeste uma boa corrida. E pá, olha, fantástica corrida, ainda apanhei aqui alguns momentos teus. Foi uma corrida, pá, um pouco complicada a apanhar toda a gente. Foi muita disputa e alguns acidentes também pelo meio, mas pá, vocês estão todos de parabéns. Eu por acaso ia referir aqui a Miss Tuga, que ela está a corrida toda a apoiar o qual, e depois quando se mete a câmara em ti, força grande, é quase assim. E ela dá um apoio fantástico a ti. Pá, e olha, estás de parabéns. E peço só para depois ficares ali até ao final, sabes? Não fujas. Não problema. Não lo fujas. Não lo fujas. Está feito. Bem, agora passamos ao outro piloto. Isto é para facilitar a transmissão. Passamos ao outro piloto da Aston Martin. Assim, escuso estar a procurar o carro aqui dele, que é Love Mastermind. Boa noite, Love Mastermind. Fala-nos, como de costume, das tuas emocionantes corridas. Tu que tens habituado o pessoal, aqui os nossos telespectadores, a andar sempre na moto de cima. Boa noite. Estão a ouvir? Sim, estamos-te a ouvir. Uma boa noite e parabéns para a tua corrida. Muito obrigado. Olha, fala-nos um pouco da tua estratégia e desta tua corrida, que ou teve altos e baixos. Mas que acabaste por ficar no tão desejado lugar do grid, ou seja, nos três grandes lugares do grid, no terceiro. Fala-nos lá um pouco da tua corrida e o que é que foi o fio da tua corrida. Não foi assim muito fácil arrancar em último lugar. Não estava assim muito habituado a esse tipo de lugares. No início foi assim um bocado complicado, que houve lá muitos acidentes à minha frente. Mas consegui aguentar, ultrapassei muita gente no início. Se não me engano, pai, na volta 11 ou 12 já estava pai, em 7º lugar, acho eu. E estava a fazer lá uma boa recuperação e assim, estava a chegar muito à frente, a ganhar tempo lá. Acho que era o qual e assim também. Queria estar a 6 segundos dele, depois também lá o safety car que eu ajudou muito. Ainda se safety car, mudei para pneus duros e quando estava a chegar até o fim, mas depois apareceu lá o de safety car e acho que fiz um grande erro em ter ido à box para o softs, devia ter ficado com os duros até o fim e talvez até depois ter ganho a corrida. Mas são coisas que vou assim aprender ao longo assim, da época. É a minha primeira época que estou aqui a participar neste e para já
Sim, sei lá na Holanda, na última corrida em que não acabei a corrida. Acho que não está a ser assim uma campeonato para já. E espero, claro, que na próxima corra melhor. Apesar de não gostar muito assim de Baku. Não. E praticamente é este. Não, eu não posso concordar contigo. Tu não acabaste na Holanda, mas até o teu DNF estavas a fazer uma boa corrida e em Spa também fizeste uma corrida bastante, bastante consistente. Opa, se ainda vais melhorar mais, estamos cá para ver e para as grandes disputas entre. A chegar à vitória. Sim, é isso que eu ia dizer. Estamos cá para te ver lutar e dividir a pista ou centímetro com o outro, ou e próprio Koala, ou o Limits, que tem estado connosco agora assiduamente. Vamos aguardar para isso. Olha, da minha parte. Se não fosse lá o Drive True no início, acho que também tinha lutado lá com o outro pela vitória. Mas lá o Drive True, que acho que foi lá com o safety, com o Virtual Safety Car que eu tive, mas que estava para aí. Aí a 5 segundos positivos e de repente no fim fiquei negativo e levei lá o mítico bug da Codemaster e vamos acabar com o jogo assim porque é o normal. Sim. Bem, da minha parte queria agradecer por teres vindo cá à cabine, partilhar a tua corrida connosco, desejar-te um ótimo campeonato e uma ótima noite. Muito obrigado por teres estado connosco, Garcia. Obrigado. Bem, o que eu tenho a dizer é dar os parabéns a ti e também à Gant, vocês são da mesma equipa e escalaram muitas posições no campeonato de construtores. Era um primeiro lugar, não era? A questão que tinhas dito há pouco, já não me recordo bem nas tabelas, mas pronto, sei que vocês estavam. São terceiros, terceiros classificados. Temos a AlphaTauri muito isolada, vocês vinham ali um pouco atrás e com estes pontinhos vocês amealharam nesta corrida. Pá, tenho a certeza que vão subir muito na tabela, pá, então parabéns por isso, fizeste uma boa corrida, partiste do último, acabaste cá na frente, pá, espetacular, não está ao alcance de qualquer um, e mereces parabéns por isso, e pá, um grande obrigado por ter estado presente, e próxima vez, é o que eu digo a toda a gente, pá, próxima vez quero ficar na cabine, eu para mim punha todos. O Garcia é o mãos largas. Olha, obrigado, Master. Bem, agora vamos passar para o segundo classificado, o nosso No Limits, no, Mr. No Limits, um piloto de reserva que já vem pela segunda vez consecutiva à cabine. O homem que, recordando, ele era piloto com assento fixo na nossa liga, teve que abandonar por motivos pessoais e laborais, mas que tem conseguido estar aqui connosco. Olha, boa noite, Mr. Limits. Boa noite, rapaziada. Olha. Desde já, parabéns pelo segundo lugar. Tu que também fizeste uma corrida bastante, bastante boa. A prova disso é que consegues o segundo lugar. Opa, pronto, já sabes como é que é. As perguntas da praxe, por natureza. Qual a tua estratégia para esta corrida? E o que é que tiveste que mudar durante a corrida, depois de vários safety cars em que baralharam sempre as contas? Tiveste mais ou menos a mesma progressão com o Love Mastermind, em que tiveste bastante tempo cá em cima, de um momento para o outro tiveste uma reviravolta e vens para o meio do pelotão, e de um momento para o outro voltas a conseguir ficar nos três primeiros e fechas a corrida nessa posição. Fala-nos lá do teu fio de corrida. A minha estratégia era arrancar de médios, terminar de duros, né? Se não houver safety car, mas isto nesta liga é muito difícil delinear uma estratégia. Há muitos safety cars, há muita coisa, é muito difícil. É verdade. Tivemos novamente hoje mais 6 pilotos a não terminar. Pois. Fui atrás do outro para ver se conseguiu pressionar. Ele lá fez um erro, apanhei-me em primeiro e tinha a corrida completamente controlada. Só que depois, pronto, lá vem um Mercedes para a pista e baralha tudo completamente. Depois houve ali um safety car que eu ia atrás ali de um pessoal que eu nem sei como é que sobrevivi, que ele veio uma paulada, não sei. Isso foi no final, mas nós pronto. Vimos, foi quando passaste para a segunda posição. Sim, houve ali uma confusão. Depois aquilo abriu a porta ao segundo lugar. O outro já estava a 4 segundos, ainda tentei puxar com os pneus macios, mas ele tem um ritmo infernal, não dá. Mesmo com pneus duros. Ele é muito consistente. Ele não é rápido, mas é muito consistente.
Ainda tentei forçar para ver se ele cometia outro erro, como cometeu no início da corrida, mas não, foi até ao fim. Resumindo e concluindo, fiz o segundo lugar. Que efetivamente. Segundo lugar, volta mais rápida, pá, são 19 pontos para a minha McLaren, para a minha querida McLaren. Ficam exato, aí. Exato, que tens tido sorte em correr sempre na tua, na tua McLaren. Nas duas vezes que estiveste cá presente, conseguiste correr na tua. Agradeço à direção, que me meta sempre na minha equipa preferida, para eu ajudar. Tem que se contratarem o Ricardo, que eu estou a lutar sozinho. Parece o Nódio. Pronto, hoje tinhas o Xixas, que não compareceu. Não sabemos os motivos. Nós... E os companheiros de equipa? A gente, acho nós temos. Peço desculpa interromper. Ah, atenção, eu não sei. Fizemos o convite, ele não estava online. Pronto, se acabaste de correr sozinho. O teu parceiro, que era teu parceiro afetivo. Ele a mim disse-me que teve dores de garganta. Pronto, ok. Não, okay. Não sabíamos. Então, desde já, as melhoras ao Xixas e que voltes na próxima corrida. O teu parceiro também, pronto, disse que não podia, fez o seu check-in como não podendo estar hoje na corrida, o que te fez correr sozinho. Olha, da minha parte, e para nos alongarmos muito, quero-te agradecer pelo tempo que despendeste para cá estar connosco, por teres tido tempo para estar cá na corrida novamente, porque és dos pilotos que vão dar espetáculo sempre que cá conseguis vir, és um piloto que tens conseguido estar sempre na ribalta. Opa, olha, muito obrigado e esperemos que voltes mais vezes com esta qualidade que tens demonstrado até agora. Garcia. Muito obrigado, foi um prazer e pá, tudo bom. E grande abraço ao Garcia. Neto já é amor. Calma, o Garcia vai falar. Ao Garcia, que ele também fez uma grande corrida na Holanda. É, é isso que por causa não falar. Ganhou porque... Esqueceu-se que a pista tinha curvas. É por causa disso falar sobre isso. É que o Limite estava comigo, foi o primeiro a saber o que é que tinha acontecido. Ele só ouviu assim, ah, o meu volante desligou-se. Ele acompanhou, por acaso ficou a acompanhar-me na corrida e deu-me um apoio moral, um ombro amigo, na altura com o ombro, ai, disparate, com o volante foi à vida e olha, acima de tudo, publicamente agradecer aí ao o ombro amigo que ele me deu na altura, foi logo para me dar-me um ombro amigo, e a dizer limite, tu és reserva, estás na McLaren, é para fazes-me lembrar, um piloto, que quando começou era reserva, ficou com lugar na McLaren, só não foi ao pódio tanta vez seguida. Não tinha quitedunhas. Respira fundo, Garcia. Ele está a falar de si, malta. Atenção, o Garcia na primeira, não, ninguém. Grande parte da malta. Sim, é dos melhores pilotos que nós temos no nosso grid. Felizmente que ele partilha a pista. Tenho o prazer e posso dizer que partilhei a pista com ele. Partilhei a pista com ele e, inclusive, partilhámos os dois a mesma equipa. Continua, Garcia. Na altura, vou-vos dizer aquilo e tínhamos um chefe, mas pronto, são outros 500. Para dizer que limite. Pá, fantástica corrida. Escalaste também muitas posições. Acho que tu foste daqueles que parou no final para pôr macios, não foi? Sim. Pronto, e na altura até estávamos em dúvida. Será que eles vão conseguir subir? E tu foste um deles que conseguiu, portanto... Olha, os meus parabéns e esperemos cá. Pá, esperemos que apareças nas próximas corridas. E mais uma vez, um obrigado pelo ombro. Quinta-feira estamos lá, né? Obrigado pelo ombro amigo. Isso foi fundamental. Vocês não me falem quinta-feira. Vocês não me falem quinta-feira. Que eu quinta-feira vou sofrer do mesmo problema do Love Mastermind. É que eu tenho que arrancar do último. Tenho que arrancar do último para tentar ganhar posições. A gente teve a tempestade de Daniel, da quinta-feira vai ser o furacão do sul. Oxalá que seja, oxalá que o homem venha cheio de snica, mas não acredito, Garcia, não é uma pista que... Ah, o Pino quinta-feira vem sem asas. Não, nunca faço isso, mas não conheço. Bem, passando, limites, olha, muito obrigado mais uma vez e, abraço, então. E sorte para o campeonato. Ah, obrigadinho, e é um prazer. Boa sorte. Otto, chegou-lhe a tua vez. Nós vamos ter novamente... a ajuda da Gant, que vai traduzir e vai nos transmitir o que o Otto nos vai dizer, e nós vamos transmitindo à Gant aquilo que queremos que o Otto nos diga. Primeira coisa, boa noite, Otto, ou buenas noites. Boa noite,
Noches. Ah, até isso eu sei, cara. Oh, estás a ver? Epa, o meu Portugal é fantástico. Gracias por tu corrida. Tu carreira. Gante, já sabes como é que é. Nós não, vamos, não te vamos ensinar o que é que queremos não, que tu digas ao homem. Ai, eu não sei. Háblanos um pouquinho de tu quali, de tu carreira. Que se há alguma coisa que destacas? A classificação realmente bem. Creia que o tempo era suficiente, pero luego vi que Cándido lo mejoró, hizo una vuelta prácticamente perfecta y bueno, al final salíamos arriba, salíamos segundos, nos pusimos rápido primero, pero tuvimos varios problemas, ¿no?, con los neumáticos. Tuvimos una salida de pista antes de la primera parada, cuando salimos con duros nos encontramos a un Red Bull en medio de la pista que se incorporó un poco extraño y nos tocó el alerón, y luego con el, creo que la carrera realmente estaba en el safety car, ¿no? Que ese, cuando todos pararon a poner blandos, yo aproveché para reparar el alerón, volver a poner los duros que tenía, y luego ya con el segundo safety car, pues creo que se anticiparon todos al entrar tan pronto. Es cierto que los blandos no llegaban hasta el final y yo decidí quedarme, aguantar con los duros y echar la moneda al aire prácticamente y ver qué podía pasar, ¿no? Que queríamos ganar y la única opción era mantenernos en pista como así fue. Sí. Bem, o Otto aqui a comentar que achou que tinha posto uma volta bastante boa na qualificação, que estava satisfeito, mas que no final acabou por se aperceber que o Cândido tinha conseguido pôr uma ligeiramente melhor ainda. Ainda assim, primeira fila para a corrida. Algumas dificuldades com os pneus duros no arranque, mas conseguiu ganhar posição. Depois encontrou um Red Bull no meio da pista e ficou com algum dano na asa da frente. Entretanto, paragem normal, e depois quando todos voltaram a parar para softs no primeiro dos dois últimos safety cars, voltou a pôr os duros iniciais e então aí a reparar a asa. Depois no segundo safety car, com o feeling de que os macios não seriam a melhor escolha para ir até ao fim, e opta por ficar fora com os duros, que acabou por se mostrar, diz ele e digo eu, a melhor estratégia de corrida. Sim, sem dúvida. Foi uma grande estratégia, Otto, porque ganhaste muitas posições com isso e conseguiste fechar em primeiro mais uma vez, ou seja, são três corridas, são três plenos, tu consegues fazer as três corridas na primeira posição do pódio. Pá, só o que posso dizer é obrigado pelo espetáculo que tens dado até agora e boa sorte na tua carreira. Tens que traduzir ao Gante. Otto, acho que é compreendido? Otto, compreendeste o que Barcelona dito? Não. Eu não estava a ouvir, pensei que ele percebeu. Não. Eu não falei Portugal. Basicamente, lo agradeci tu carreira e boa sorte no lo resto de la etapa. Y te ha dicho que no puedes continuar a ganar siempre, que Aston Martin tiene no es verdad, Otto, no es verdad. Para bien, muchas gracias por tu corrida y continúa. ¿Algún agradecimiento que quieras dejar, Otto? Sí, la verdad es que gente como Limits, que es reserva, creo que las sí. Dos tres carreras que ha hecho han sido muy buenas y creo que favorece mucho la competición, y que gracias por darme la oportunidad de nuevo, como las tres anteriores, de correr con vosotros. O Otto então aqui a deixar uma palavra ao Mr. No Limits, que tem participado nestas últimas duas corridas e tem feito tem-nos dado também um excelente espetáculo. Tem-vos dado, a mim tem-me dado dores de cabeça. e também a agradecer uma vez mais aqui à PTRL, e nós é que agradecemos também ao Otto por tu comprometimento com a competição. Olha,
Muito obrigado, Agante. Muitas graças, Otto. Muitas felicidades. E vamos fechar assim a transmissão. É catalão que tu estás a falar, ou é Portugal, mas eu disse antes. Eu disse antes que pedia desculpa para o meu Portugal. Atenção. Diz lá 88 em espanhol. 88. É Jesus, é isto, não é Jesus? Tem que ser. É. Bem, olha, muito obrigado à Gante por ter ficado aqui para traduzir o outro. Muito obrigado ao outro por mais uma corrida e desejo sorte a vocês dois para o resto da temporada. Bem, da minha parte, vou passar a palavra ao Garcia para o homem se pedir despedir de vocês, que este homem é um mãos largas, ele quer despedir todo o mundo, ele quer falar com todo o mundo. Garcia, faz as honras que eu depois termino com isto e vamos dormir. É, né? Já é hora. Amanhã é dia de trabalho. Eu, por acaso, não estou de férias. Sim, todo malandro tem isso. Desagradável. Um obrigado a todos que estiveram presentes connosco. Pá, mais uma fantástica corrida. É sempre bom estarmos aqui neste serãozinho de segunda-feira. Pastelão, um obrigado também a ti que tens feito aqui umas boas transmissões da Rookie. Portanto, meus amigos, próxima segunda é pausa, não é? Lembra-me, mais que não temos corrida. É, exato, okay. Vamos pausar. Então será a nossa próxima corrida só daqui a duas semanas. Duas semanas, exatamente. Em Baku, a pista a qual dei a alcunha, que não vou dizer neste momento. É o Baku e acaba em Zinho. Pronto, vamos prosseguir. Um obrigado a todos, pessoal. Fiquem connosco para daqui a mais. Aliás, para daqui a 15 dias, mais uma fantástica corrida aqui da Rookie. E obrigado a todos que estiveram presentes. Então, bem, dou-te a palavra. Muito obrigado, Garcia, por teres estado mais uma vez comigo na cabine. Sabes que é sempre um prazer ter-te aqui connosco. As transmissões só têm sido aquilo que têm sido devido a quem vem ter comigo à cabine serem pessoas que têm algum conhecimento da situação. Logo, não é só graças a mim que as transmissões têm estado com o nível que têm estado, também muito graças à PTRL, que faz um trabalho espetacular na questão de grafismos. Nós só temos que pegar e pô-los aqui na situação, na transmissão, fica, pá, um trabalho excelente. Agradecer também à PTRL a oportunidade de poder estar aqui na cabine convosco e de vos trazer a emoção da Liga Rookie e da Xbox. E chat, mais uma vez muito obrigado por nos aturarem, nos ouvirem, porque somos dois roxinóis, basicamente. Nós estamos bem a falar. Peço desculpa pelos problemas que tivemos hoje, problemas técnicos. Vou tentar durante a pausa resolver essa situação, visto que, como eu disse já na semana passada, eu sou um animal de pista, não um animal de cabine. Daí o meu setup de corrida estar em condições, o meu setup de transmissões ainda não, mas esperemos que até o final do campeonato isto venha a melhorar a passos largos. E minha gente, olha, como disse o Garcia, não temos corrida na próxima semana, mas não perca, daqui a duas semanas estamos de volta com Baku, uma pista fenomenal. Não deixe de nos acompanhar e mantenha-se atento às novidades nas redes sociais da PTRL, tanto do PC como da Xbox como da PlayStation, porque estamos sempre em atividade e vamos estar sempre a lançar alguns desafios que vão aparecendo de corridas como cotas e companhias. Da minha parte, muito obrigado pela vossa companhia e até à próxima.